Fala, mercenários, beleza, mano? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série GTA V Vida de Jovem, manos. E logo no começo do vídeo, eu peço pra você deixar aquele like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito e ativar o sininho aí pra sempre que tiver um vídeo novo chegar a notificação pra você, beleza, manos? Lembrando que sempre o canal da Mercenário dos Parceiros tá na descrição aí, então se inscreve lá pra fortalecer que é muitíssimo importante, beleza? Me siga nas redes sociais, principalmente nas plataformas de streaming aí, beleza? Todos os links que você precisa saber sobre mim e sobre o canal estão na descrição, beleza, manos? E rapaziada, é o seguinte, ó, vamos direto pro salve de hoje, só bora. Então salve pro Kaique Jonas, Gustavo, Lídia Monteiro, Murilo Cavalcante, Vinícius Gabriel, Vitor Leão, Murilo Santos, João Vitor Borges, Gabriel Martins e Breno Jesus da Silva, beleza, manos? E se você quiser ganhar salve aqui no próximo episódio de Vida Jovem, mano, é só você me seguir lá no Instagram, beleza? Eu vou estar sorteando, até o telefone tocou aqui, mano, vou estar sorteando pra vocês aí. 10 nomes para poder ganhar salve aqui no próximo episódio de Vida de Jovem, beleza, manos? Então é isso aí, galera. Chega de enrolação, bora pro vídeo. Ai, mano, chega aqui na cara, não sei o que ela quer, mano. A mãe dela pediu pra eu ver um bagulho lá da escola dela. Tá tendo muito problema na escola, mano. Não sei o que tá acontecendo. Deixa eu parar aqui. Não vou nem parar lá na frente, aqui mesmo tá de boa. Aí tá entrando no carro aí, ó. Eita! Oxi, mas eu Ô, mano, passo. você tá louco? Você tá Cara, maluco? Você conheço não tá sua vindo voz, mano. passar com o carro, não? Eita, porra, como Ai, meu assim? Deus, não acredito. Fala sério. Caraca, Lari? Oi, tudo bom? Mano, tô arranhando meu carro Ah, tudo, meu Deus viu? do céu. Não, eu tava parado, eu cheguei aqui e parei. Você continua andando, você Parado tenta. nada. Tava Você parando, na encheu. verdade. Não, tu encheu o carro que não era pra ter enfiado, entendeu? Bem na A marca de porta. pneu aqui, olha a marca de pneu aqui no chão. Não, mas você que tá errado. Não quero nem saber, entendeu? Mas aqui, por que que eu tô errado? Você que tá entrando na Olha contramão, como ué. você deixou seu carro, mano. Mas tá normal, pô. Aqui, você entrou na contramão. Normal? Você entrou na contramão. Não. Mas se minha garagem fica lá no fundo, eu tenho que passar aqui, entendeu? Meu Deus do céu, mano. Você que tá errado, colocou o carro bem no meio aqui, ó. Ah, calma, calma. Pera aí. Pera aí. Eu já tô desconcertado o máximo suficiente aqui. Como já não bastasse esse negócio aqui dessa batida, ser logo você, entendeu? Caralho, Mas, peraí, deixa eu ver se aconteceu alguma coisa no meu carro, né? Porra. velho. Deixa eu ver. Aí tem uns vizinhos loucos aí. Caraca, mas nossa ideia, velho. Ih, deu uma arranhada aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Ó. Comprei esse carro tem uma semana, velho. Ó, é o seguinte, eu tenho uma oficina agora, se você quiser, você pode levar lá que for arrumar isso aí, eu não cobro nada, não. Tá? Sério? É. Ah, então vou Entendeu? levar lá. Mas Mas eu. sabendo que você que tá errado, tá? Enfim, não importa. O importante é que vai consertar isso aí. Entendeu? Mas. Nunca imaginaria que eu ia te encontrar aqui, viu? Que eu Como tô. assim? Você não tinha E eu mudado que te de cidade? pergunto, o que que você tá fazendo aqui? Bom, você sabe que eu tenho um apartamento aqui, né? Eu não tô morando aqui mais, minha irmã que tá morando aqui, com a mãe dela. Irmã? É, eu tenho uma irmã. Parte do pai. Você nunca me falou. É porque nem eu sabia, descobri depois que você foi embora, entendeu? Ah, entendi. Ela Mas e aí, tem como é que 12 vai a anos. vida? 12 anos? É. Nossa, Pois seu é. pai não tem porém. Meu pai pulava uma cerca aí. Entendeu? Meu Deus do céu, não acredito que eu te contei aqui, Ah, então, eu tô passando uns dias aqui. Não sei se eu vou ficar na cidade. velho. Já foi fazer intercâmbio, a Heloísa me falou, não é? Sim, eu fiz. Mas e aí, o que que você tá fazendo da vida? Continua na mesma? Mesma coisa. Entendeu? Hã? Mesma coisa. Não Mesma muda nada, não. coisa. A única coisa que, né, agora tá diferente é que agora eu tenho oficina, então tenho uma forma de ganhar dinheiro melhor, né? Tem É, pouco que tempo que eu abri lá, mas enfim. Caraca, eu não sei nem o que eu falo direito, sabe? Porque da hora. Ah, da também última vez que a gente tô conversou não aqui. foi muito bom. É verdade. Ah, mas é passado, né? Esquece, deixa isso pra trás. Não, Importante que sim. a vida continua, né? Né? Tô bem, você tá bem. É, tô mais ou menos, Que né? Mas importa, também. mais ou menos. Mas ó, já que você tá bem mesmo, tá tudo bem na sua vida? Sim, tá tudo ótimo. Ah, que bom então. Mas tipo, aproveitando esse momento do destino, tipo, eu não queria tocar no assunto não, mas
Tipo assim, eu queria esclarecer, eu nunca consegui conversar com você depois que você foi embora, porque nem por rede social eu conseguia mais falar contigo, né? É, eu tive que dar um tempo assim, É, pensar bastante o que aí. fazer na minha vida. Sim, aí tipo, eu só queria esclarecer, agora que nós estamos, tipo, já passou bastante tempo e a cabeça já tá mais fria dos dois, tipo assim, eu não sei se você vai acreditar em mim ou não, mas tenho consciência limpa de que eu não tinha te traído mesmo, entendeu? Que eu não tinha feito o que você achou que eu tinha feito, apesar que eu entendo a forma que você reagiu, como você reagiu e por quê, entendeu? Porque eu também agiria da mesma forma se fosse comigo. Mas eu fui idiota de ter feito o que eu fiz, entendeu? Mas só pra esclarecer mesmo que eu não fiz nada que você achou que eu tinha feito, entendeu? Não sei se você vai acreditar ou não. Até não sei se faz diferença ou não hoje em dia mais pra você. Mas eu só queria deixar isso limpo, entendeu? Passar uma. Como é que eu posso dizer? Deixa passar limpo, entendeu? Passar limpo o que aconteceu pra Não, não ficar. relaxa, relaxa. Tudo Entendeu? bem. E também não importa mais, né? Passou. Pode-se dizer que não. É, espero que você, sei lá, fique bem. Eu tenho que ir, que eu tô muito apressada, sabe? Não, Depois a tudo gente bem. conversa, vê por aí. Tudo E aí, bem. mas tá estudando? Tô. Estou um pouco apressada, mas. Não, tudo bem. Eu só, tipo, só te explicar, minha oficina fica lá na área portuária, certo? É um galpão grandão lá. Se você chegar lá perto, você perguntar qualquer pessoa lá, vai saber te informar. Você vai lá, pode falar com meu nome lá, tudo mais, que os caras consertam lá sem cobrar nada pra você, tá? Beleza. Ah, aproveita e anota meu número aí, que eu troquei de telefone. Você trocou? É só pra, sei lá, a gente combinar de ver alguma coisa aqui do carro e tudo mais. Não, tudo bem, pera aí só um pouquinho. Tá com o celular aí? Tô, vou pegar aqui, ó. Aqui, ó. Então, anota aí, é 99 31 Sim. 4200. Tá bom. Esse aqui é o seu WhatsApp também? Sim, qualquer coisa manda uma mensagem. Tá bom, mando sim, com certeza. Mas tá bom, eu vou lá. Tá bom. Beijão, tá? Beijo. Cuida. Também. Mano, meu carro até que não estragou não. Onde é que arranhou dela lá? Deve ser pegado aqui na roda. Caraca. Ai, velho. Deixa eu ir embora. Mano, que isso, velho? Não devia imaginar que eu ia encontrar com ela aqui, mano. Eu não, vou até pra faculdade, mano. Não vou nem falar nada. Vou nem subir lá falar com a Karen agora, não. Depois da faculdade eu volto aqui e falo com ela. Ai, meu Deus do céu. Puta merda, mano. Deixa eu ir rápido. Caraca, mano, não acredito não, velho. Puta que pariu. E agora, mano? Não sei o que eu penso mais não, velho. Na moral. Cabeça tão turbilhão agora, velho. Nem imaginaria que ela ia aparecer na cidade de novo, mano. Caraca. Tô vendo a faculdade hoje porque eu preciso, porque eu não tô com cabeça não, velho. Na moral, vou até parar aqui, ó. Os moleque nenhum tá aí hoje. Eita, pô. Tá bom. Ai, ai, ai. Deixa eu ir. Que pariu, mano. Não acredito nisso, não. Ai, que saco também ter que ficar vindo aqui, velho. Mas enfim, tem que acabar. Lucas, Oxi. Lucas. Oi. Ih, caralho. Opa, Oi. e aí? Tudo bem? Tudo e você? Tranquilo. Nossa, não pensei que tu ia vir na aula hoje. Eu também não achei que você ia estar aí hoje, não. Agora, nesse horário, não. Tu vai fazer o que agora? Eu tô com meu aplicativo de Uber bugado e tô sem carro. Tu não quer me levar pra casa, não? Bugou seu aplicativo aí do Uber? Uhum. Ah, eu te levo lá, ué. Eu só vim aqui pra pegar um negócio ali na diretoria. Uhum. Tu não tem aula Mas. hoje, né? Eu acho. Não, não. Mas eu tinha que vir aqui de todo jeito pra resolver isso aí. Porque é um papel lá de. Acho que é de atestado, sabe? Aham. Vai ter que Pois deixar é, lá. Tem que pegar lá. meu carro tá estragado ainda. Acredito que deu problema de novo. O que que deu lá, você sabe? Ah, sei lá, aquele mecânico só enrola. Fala o seguinte, ó. O carro tá na sua casa?
Tá. Depois eu vou mandar um dos caras lá da minha oficina buscar ele lá. Aí ele vê o que que Tá ele tem. bom. Aham. Que aí nós resolve isso logo aí. Tá? Mas, ó, meu carro tá ali no estacionamento. Se você quiser já fica lá, ou se você quiser me esperar aqui. Aí eu já te levo lá. Só vou pegar o papel ali mesmo. Tá bom. Tá bom? Eu espero lá no teu carro, então. Tá, é. Você ainda não viu ele? É um carro novo que eu peguei. É uma BMW prata, tá? Tá bom, eu vou esperar lá então, Tá bom tá? então. Você Vamos tá lá. bem? Você tá bem? Você tá meio estranho. Não, não, é que. Daqui a pouco eu te explico, tá? Tá bom, Vai então indo vou lá. te esperar lá. Caraca, mano. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver se ela tá me esperando lá já, mano. Bom, falou que ia, deve estar lá já. Caraca, mano. Não sei, mano. Tá um crime estranho, mas já que não tem culpa, né, velho? Só que sei lá, mano. Não consigo evitar, não. Porque foi meio que um choque encontrar a Lara. Eu nem imaginava que ela ia estar aí, mano. Caraca, mas enfim, né, mano? Tentando não tocar nesse assunto, não. E aí? Nossa, adorei o carro. Nossa, muito bonito. É, na verdade, é. Ela é bem bonita, só que na verdade, tipo, ela tá original, né? Você tá vendo que ela tá bem originalzinha. Aham. Só os bancos ali que estão modificados, mas eu vou modificar ela inteira, sabe? Porque como eu te falei, aquele negócio de corrida que eu faço, né? Eu vou modificar ela Aham. inteira, trocar a cor e tudo mais. Depois, quando eu tiver pronto, eu te mostro como é que ela vai ficar. Eu acho que eu tenho um projeto bem da hora pra ela. Ele é até um modelo meio antiguinho, né? Não é das mais novas, mas ele é muito. Um carro muito bom. Mas vamos lá? Vamos então, vamos. Vamos lá, então. Pera aí. Vamos pra sua casa então? Você vai? Sim, vamos para casa, para minha casa. Tá bom então. Aí chegando aqui, peraí. Não é muito bom vir por aqui não, porque tem que fazer essa centradinha aqui, ó. Deixa eu ver. Tem carro atrás, ó. Deixa eu ir rápido. Também não gosto muito de vir por cima. Bom, enfim. Eu acho que não tem ninguém, não. É, a não ser que os carros estejam na garagem ali, né? Não, mas essa hora minha mãe não bota na garagem, não. Ah, tá. Bom, tá entregue. Obrigada, então. Você tá meio estranho hoje, meio calado. Não vai ter jeito mesmo, eu vou ter que te falar. Tipo Parece que tá assim, incomodado. é, eu tô meio incomodado com o negócio, mas não tem nada a ver com você, não, pra ficar tranquilo. É que é o seguinte: você lembra, não sei se eu cheguei a te contar da minha ex-namorada. Chegou assim. Então, aí ela tava fazendo intercâmbio fora aí e tal. E hoje, por uma coincidência, acabei encontrando ela aqui na cidade. Não sei se ela voltou pra ficar, ou se ela tá de passagem, entendeu? Aí, tipo, a gente acabou conversando lá, porque foi um. Quando a gente terminou, foi estranho pra caramba, porque ela achou que eu tinha traído ela, mas na verdade eu não traí nada. Mas aí, foi um negócio conturbado, sabe? Aí, tipo assim. Não sei, mexeu um pouco comigo, sabe? Entendo. Tá meio mexido Aí com ela. é complicado. Não, não que eu te, não sei, entendeu? Não sei o que eu tô pensando, o que eu tô sentindo agora, não. Mas tá meio estranho, é estranho, sabe? Porque quando ela foi embora, tipo assim, ela simplesmente foi embora. Tipo, não consegui conversar com ela. Porque ela me bloqueou em todo lugar, não consegui contatar ela. Ela deixou. Ela tava morando numa casa que eu tava alugando. Ela simplesmente largou a chave com a amiga dela e a amiga dela que me entregou, eu não vi ela mais, entendeu? Só fui ver agora. Isso tem, deve ter o quê? Quase um ano já. Entendeu? É Entendi. complicado. Mas é só isso mesmo, entendeu? Não é nada demais, não. E nós como fica? Como assim? Sei lá. Não. Tu tá pensando nela? Tu gosta dela ainda? Não sei, entendeu? Não sei. Não tô tipo dispensando você nem nada não, entendeu? Porque você sabe que eu gosto muito de você, ser uma pessoa muito especial. Entendeu? Só que eu tô meio confuso, não sei o que eu penso, entendeu? Não tô querendo dizer que eu não quero que eu queira parar de falar com você, alguma coisa do gênero, sabe? Nem nada não. Entendeu? Não sei, eu só preciso pensar um pouco, sabe? Certo. Mas não quer que você fique chateada comigo nem brava não, entendeu? Tá. Tá bom? Tá bom. Mas. Resolve então, resolve as tuas coisas e tal, e depois a gente conversa. Tá bom, tudo bem então. Tá bom? Tá bom, qualquer coisa você entra em contato comigo, tá?
Tá bom, então. Então tá, eu vou indo nessa então, quando eu vou resolver uma coisinha lá em casa com os meninos lá, tá? Tá bom, então, eu também. Então tá Tchau. bom, tchau. Ai, meu Deus do céu, o que que eu vou fazer agora? Caraca, velho. Com a Lara aparecendo novamente aí. Caraca, mano, os sentimentos voltaram à tona. Eu não sei o que que eu vou fazer, cara. Não sei o que eu sinto, não sei o que eu penso sobre ela, sobre a Jaque. Caraca, mano, o que que eu vou fazer, meu Deus do céu? O que eu vou fazer?